Meu nome é Rosane, eu tenho 43 anos, iniciei o tratamento aqui com o Dr. Marcos em maio de 2017, onde as minhas maiores queixas eram dor de cabeça, bruxismo, muita dor na coluna, na planta dos pés. E nós fizemos um tratamento com um aparelho de 5 meses e hoje eu estou recebendo a minha alta depois da restauração dos dentes. E hoje eu não tenho queixa mais de dores alguma. Meu bruxismo desapareceu também, a dor de cabeça. E é isso.